Agora se inicia mais um EP da base e nesse EP eu vou comprar um carro, mano. Eu tô com a intenção de comprar uma Land Rover e eu vou ter que ir lá no Veículos, mano. O Veículos tá a 8 km aqui, ó. 8 km. E eu vou ter que achar um local pra fazer a minha garagem, mano. Que eu não posso fazer uma garagem aqui do lado da base. E se eu deixar o carro aqui fora, é capaz da galera estourar o carro, mano. Então eu vou ter que comprar o carro e fazer uma garagem pra poder guardar ele. Eu tô jogando num horário que tá bem lotado o servidor, então é bem provável que vai acontecer alguma coisa no caminho, mano. Eu vou tentar jogar um pouco mais safe pra não morrer. Eu tô com bastante coisa aqui ainda. E tem um pequeno problema, mano. Eu tô sem espaço na base. Eu tenho que passar na Black e comprar alguma coisa lá, mano. Primeiro eu vou comprar o carro e com o carro a gente vai lá na Black, mano. O carro tá 8 km, a Black tá 9 km. Então eu vou em Veículos, compro um carro e vou lá pra Black e vender alguma coisa. Ó, tem uns carrinhos aqui já, mano. Tem esse Sarca. Ó, tem vários Sarcas aqui, mas eu acho que é do cenário, talvez. E tem essa Land Rover aqui, ó. Eu queria uma Land Rover, cara, na real. Ó, Defender. Eu não sei quanto custa esse daqui, mas eu acho que eu tenho dinheiro pra comprar, mano. Esses carros vanilas aqui, eu acho que não aguenta muito aqui no servidor. Tem que ser uma Defender. Vou comprar uma Defender cinza. Ou é verde, no caso, né? Tô 1 km da Black. Eu vou deixar meu carro por aqui. Não vou ir com o carro até na Black, não. Ó, essa base aqui dos aliados nossos. Vou deixar ele por aqui, ó. É, se eu deixar a loot nele, será que os caras conseguem pegar, mano? É, se bem que se for ver, eu vou vender tudo na Black ali. Ó, tá trancado. Eu acho que os caras não conseguem pegar o loot aqui dentro. Já era, bora. Nada o cara aqui, mano. Caraca, o cara do meu lado, velho. Tá, caramba, mano. Eu ia marcar aqui, velho. Eu ia começar a marcar aqui a Black antes de entrar lá. Caramba, velho. O cara passou aqui. Tava passando bandagem. Será que tem mais gente aqui, velho? Meu Deus do céu, velho. Eu falei, vou dar uma camperada aqui, né? Eu fico aqui em cima esperando pra ver se vai passar alguém ali, ó. Geralmente eu fico aqui, ó. Marcando ali quem passa, ó. Deixa eu ver esse loot aqui. Eu acho que não tem mais ninguém, mano. Mas por que ele tava passando bandagem? Agora eu não sei também. Ó, tem um loot dropado aqui, ó. Ó, tem loot aqui, mano. E eu acho que rolou um PVP aqui. Ele tava passando bandagem, velho. Eu vou esperar um pouco antes de começar a lootear. Ó, tem um lootzão aqui, mano, ó. Ó, faz um bom tempo que eu tô aqui nessa moita esperando alguém aparecer, talvez pra buscar o loot. E até agora nada, velho. Se tivesse dois aqui, o outro amigo dele teria me matado já. Eu acho que tá safe pra gente lootear os corpos aqui, mano. Ó, esse aqui tem o quê? Tem um M4. Quero só o carregador dela. Vamos isolar a M4. Tem uma WM, mano. Isola também. Eu vou colocar esse colete, que meu coletinho é de polícia. Isso aqui é bem melhor, ó. Já era, tem outro loot aqui, ó. Ah, o colete arruinei, mano. A WM Tactical, essa aqui, ela tá silenciada. Eu vou jogar com essa aqui, mano. É o momento mais tenso de ir na Black é passar por aqui, ó. Geralmente os caras ficam marcando, mano. Eu acho que tinha um cara marcando lá em cima. Aquele cara tretou com ele. E sei lá, mano. Eu matei o cara que tretou com ele, esse pá. Vamos saber agora na hora de atravessar essa ponte. Ai, não me atirem, mano. Ai, meu Deus. Passar por aqui é muito tenso, mano. Mas eu sou mais essa Black aqui do que a Black de Severo. Essa é bem mais safe, mano. É, a minha intenção aqui é comprar aquele hack de arma, mano. Acho que é storage box, talvez, o nome do item que eu tô precisando pra base. Vamos ver o que tem disponível aqui, mano. E alguém já passou por aqui, ó. Tem esse loot dropado aqui no chão. Tudo aberto. Ah, tem umas arminhas aqui já, ó. Bom que dropa arma aqui na Black, ó. Aparentemente não tem ninguém por aqui, velho. Olhei tudo. Olhei lá. Olhei aqui. Se tiver camper aqui vai ser muito foda. Tem os containers pra barrar aqui qualquer tiro. É, pelo menos eu vou conseguir comprar esse militar aqui, ó. Military Crate, talvez. Ó, 300 slot, mano. Vai ser muito bom na base. Mas eu vou ter que levar na mão, cara. Eita, lascou, velho. Eu achei que tinha como colocar na mochila. Fodeu agora. Como que eu vou levar isso pro carro? E o carro tá a 1 km de distância, velho. Mano, eu vou meter o louco, cara. Só que tem um pequeno probleminha, cara. E vou ter que levar na mão. Nossa, agora ferrou muito, mano. Eu vou ter que levar esse item na mão, cara. Ah, só vamos se eu morrer também, cara. Eu vou perder só a Tactical. Eu tinha 100 mil e já foi embora 100 mil. É, velho. Aqui vou tomar um tiro. Não é possível que eu não vou tomar um tiro aqui, mano. Eu vou tentar pegar bem a esquerdinha aqui, ó. Que daí eu vou pela negativa, cara. Se tiver um cara lá em cima, ó, ele vai me acertar fácil, cara. Eu vou ter que destrancar o carro pra poder colocar o loot. Agora foi. Land Rover defende. Vamos lá pra base agora. E vamos fazer uma garagem, mano. Show, cara. A nossa garagem tá feita agora. É só guardar o carro aqui. E eu esqueci de um pequeno detalhe, mano, que é o code lock que vai aqui no portão. Mas por enquanto vou deixar o carro ali trancado e a gente vai fazer a play agora de encontrar um code lock. Vou dar uma passada aqui na base militar de Mesquino e vou ver se tem alguma coisa pra gente ali. De arma e munição eu tô bem safe, cara. É mais pra procurar um PVP. Quando eu tava vindo pra cá, eu escutei tiro de sniper. É bem provável que vai ter cara pra cá, viu, mano? Rolou um tiro de sniper e alguém tretou aqui. Agora eu não sei se era nessa direção aqui ou nessa direção de cá, ó. Mas daqui pra frente, mano. Tá, zumbi agrado. Dá um cara aqui, mano, ó. Matando zumbi, ó. E agora, dou um teco nele ou não dou? Tá na minha mira. Deixa ele matar o zumbi, que daí eu vou lá e só pego o loot, mano. Eu não tô ouvindo o tiro dele, pode ser silenciado, né, cara? Já era. Eu acho que ele matou todos os zumbis ali. Espero que seja só um também, né, mano? Ó, tem mais zumbi ali. Se tiver mais um aqui, azar. Então, onde eu atirei, eu acho que não tem ninguém, porque fazia um bom tempo que eu tinha chegado ali já. Não tinha ninguém por ali, mano. Aqui em Mesquino não tem muito PVP, mano, então é muito bom vir pra cá. Sempre tá boa. Cara, tem bastante carregador na minha arma. Eu vou pegar as munições. Show de bola, só quero as munições e os carregadores, mano. Itens de base eu tenho lá. De bola, só bora daqui, vamos sair daqui que aqui é muito perigoso. Não pode ficar moscando, mano, igual ele tava fazendo ali. Se você ficar exposto pra aquele mato lá de cima, ó, é bem provável que você vai tomar snipada. E a galera tá se matando no servidor, ó. Todo mundo se matando ali. Tô subindo lá pra novo de Mistral, skills. Chega aí, pô. É só base aí? Tô falando contigo já há um tempo. É, tô te chamando um tempão pra gente jogar junto, não entra, pô. Qual que é o seu nome aí, mano? Leco255. Ô, mano. Pô, te vejo tua live direto, viado. Ó, mas como é que é seu nome na live lá? É... Leco não, é Alex Game. Alex Game? Ah, eu não vou lembrar, velho, tanto nome. Aqui é a sua base aqui, mano? Vejo direto pra lá. É. Tô fazendo ainda, tá fechado ainda. O que falta pra fechar a base aqui? Ah, falta comprar as paradas agora, né? Ali que eu fiz aqui. Ah, da hora, tem que fechar essa janela aqui, velho. Os caras te matam aqui, mano. Obrigado. Peguei. Qual que é o nome? É... Na Black 2 lá, tava correndo na parada, tava correndo assim, você não... Você foi pelo lado esquerdo, eu fui pela... Ah, era você que tava correndo naquele EP lá, velho, com mochilinha vermelha? Mochila vermelha, né? Era você? Era eu. Nossa, me deu um lé, velho. Eu não sabia que era tu, senão eu tinha falado. Me deu um lé lá, eu procurando, o cara procurando. Daqui a pouco você passou pela direitinha lá na frente. Eu vi outro vídeo, eu ri pra caralho. Eu até mostrei pros moleques no grupo. Eu falei, caralho, como que esse cara conseguiu passar lá e eu não vi ele, mano? Eu falei, caralho, como que ele não conseguiu me pegar? Ei, vamos fazer a play, velho. Se quiser eu te ajudo a arrumar a base aí. Tá. É. Moleque, dá contenção aí, velho. Vou levar logo ali e você fica de olho aí, mano. já tá quase tudo fechado. Deixa eu ver o que vai faltar agora. Tô aqui, fazer um paninho aqui. Eu acho que agora só mais umas 10 plank, velho. Já dá boa. Deixa eu ver se é isso, mais 10 plank. Ele dá raiva quando alguém tá jogando contigo e o cara vai e te mata, né? É, tem, no comecinho da minha gameplay tinha isso, velho. Tava gravando lá, o cara... Tava ajudando o cara lá e o cara me matou. Oficial, porque tu arrumava uma galera. Também tem isso quando faz os encontros. É, porra. Os caras me matam também, isso é normal. É, eu bem mandei uma mensagem assim aí, tinha que me chamar a galera pra jogar de novo. Eu mandei assim no chat de vocês lá. Show de bola. Tem que tomar cuidado só se o cara passar aqui e te ver pela fresta dele, ele te mata. É, cantinho, né? É. Tá fechadinho já... agora. Aí eu fecho sempre aqui. No finalzinho da play aqui, eu acabei encontrando com o Leco. Ele tem uma base ali em Svetlo. Ele me disse, cara, que ele é inscrito do canal. Eu nem sabia. Tem tanta gente aí que quer jogar comigo. Só que, cara, como são várias pessoas, eu não consigo lembrar o nome de todo mundo. Então ele teve a felicidade de me encontrar ali em Svetlum. Me chamou pra base dele e eu ajudei ele a fazer a parede ali da base dele, mano. Que tava muito exposta. Se você gostou desse episódio, aí embaixo tem o link do servidor. Tem o link também da playlist onde tá os vídeos aí dessa série. Deixa seu like, deixa seu comentário. E tamo junto, família. É nóis. Dá um presentão aqui. Só depois.